Hoje, então, nesta manhã, nos reunimos aqui com os servidores, colaboradores do programa Ser Família. Essas reuniões são importantes, precisam acontecer. Nessas reuniões nós fazemos os alinhamentos, né, esclarecemos sobre os critérios, tudo aquilo que o governo vai nos atualizando sobre o programa Ser Família. Afinal de contas, é um programa que ele se movimenta constantemente, né? Famílias chegam, famílias saem. Então, essas reuniões com os profissionais, que são os colaboradores, os visitadores, elas precisam acontecer. Hoje, de modo especial, essa reunião foi, além de uma reunião informativa, de alinhamento mesmo de informações, mas também da entrega de cartões, na verdade, da substituição de cartões. O que que acontece? Todos os profissionais que colaboram com esse programa, que são os profissionais inscritos, né, junto ao governo do estado de Mato Grosso, para trabalharem, eles também têm direito ao cartão. É bem legal enfatizar isso. Nós estamos sempre esclarecendo nas reuniões com as famílias, mas sabemos que ainda assim ficam dúvidas, né? Todos os profissionais que trabalham, que fazem um acompanhamento familiar, que realizam visitas, eles têm, como preconiza, né, o próprio edital do programa, o direito de ter acesso a um cartão, né? O cartão que favorece, que possibilita compras nos mercados credenciados, mês sim, mês não. Então, todos esses profissionais que têm acesso a esse cartão, hoje tiveram os cartões substituídos. Foi um pedido da equipe técnica de todo o estado de Mato Grosso que trabalha para que os cartões tivessem um diferencial. Então, o cartão do profissional, a partir desta data, passa a ser um cartão na cor verde. Significa que não é uma família acompanhada pelo CRAS, significa que é um profissional que presta serviços ao CRAS neste programa. O cartão azul continua sendo os cartões das famílias que são beneficiárias desse programa. Lembrando então que esses cartões são apenas para diferenciar. Exatamente, apenas para diferenciar, mantém-se a mesma renda, mantém-se o mesmo critério, mês sim, mês não, né? Esse mês de abril não tivemos a recarga, mês de maio já teremos, são os meses ímpares, né? Mês de maio, então, todas as famílias e os profissionais receberão a recarga que favorece as compras, mas não muda valor, não altera nada, é apenas um diferencial, realmente para trazer esse esclarecimento de que este cartão verde, ele pertence a um profissional que presta um serviço, né? Que está ali colaborando com o programa, com a execução do programa, porque afinal de contas, sem os profissionais, o programa não aconteceria. Então, o cartão é disponibilizado para compras. Isso, o cartão é disponibilizado para as compras, apenas nos mercados credenciados. Cartão Ser Família para os usuários, ele dá acesso a farmácias também, Ser Criança, perdão, dá acesso também à farmácia credenciada. E também temos o cartão Ser Idoso, né? Então, vale compras, na verdade, né? Você não saca o dinheiro, você passa um cartão de compras no comércio credenciado.